Olá, aqui é Ivone Engelmann. Tudo bem com vocês? Já estava com saudades. Em primeiro lugar, preciso agradecer ao convite de estar aqui com vocês, né? O trabalho que eu faço, eu não posso empurrar a porta tem que ser aberta. E agradeço de todo o meu coração, e eu sou parte dele, a todos do Departamento de Cultura da UB Central. Não vou falar o nome de ninguém para não poder esquecer de ninguém, né? Tá? Um beijo no coração de vocês. Então, continuamos na pandemia, continua não sendo ainda, estando fácil, né? Melhor dizendo, mas estamos aqui juntos, né? E eu gostaria de trazer um presente para vocês, né? O trabalho que eu faço, eu não posso empurrar a porta tem que ser aberta, né? Então, agradeço ao convite e, em agradecimento ao convite, eu quero dar um presente para vocês. O pessoal que o presente ele é tamanho único, né? O que é um presente de tamanho único? Para alguns vai servir certinho, para uns vai ficar largo, para uns vai ficar apertado e para alguns nem vai servir. Então, humildemente, eu peço não para que vocês gostem, né? Porque com um único presente para agradar todos e todas, impossível. Mas eu peço pelo menos que vocês aceitem, tá bom? E se não gostar, passa para frente aqui da onde eu sou. Quando a gente ganha um presente que a gente não gosta, a gente leva para o bazar da escola do filho ou para o bazar da igreja, né? Mas sempre pode piorar, porque a gente acaba voltando um dia no bazar, esquecendo que levou, comprando e trazendo de volta. Neste momento, nada fácil que ainda estamos da pandemia, né? Muitas pessoas estão fragilizadas com a sua saúde mental. Tanto é que eu vi um comentário de uma psiquiatra dizendo que depois que a pandemia do Covid acabar, nós vamos ter uma pandemia de falta de saúde mental. Então, eu sempre sou do ditado de que melhor prevenir do que remediar. Então, antes que a gente fique mais afetado, eu gostaria que a gente se juntasse, né? Porque tem um ditado da época da ditadura que diz assim: se correr, o bicho pega, se ficar, o bicho come, mas se juntar, o bicho foge. É isso que eu estou convidando vocês junto comigo hoje, para que a gente se junte, para que esse bicho fuja, né? Para que a gente não espere a pandemia terminar, para a gente fortalecer a nossa alma, né? A nossa estrutura psicológica, a nossa mente. E para isso a gente precisa ser resiliente. Vani, o que é resiliente? O que é ser resiliente? A palavra resiliência, ela é da física, tá, pessoal? Não da educação física, da física. Na física existem alguns materiais que eles sofrem pressão, choques, são puxados, amassados, mas quando solto eles ficam normais. E a psicologia percebeu o seguinte, que tem muitos humanos, né, que têm essa mesma capacidade, sofrem choques, pressões, traumas e conseguem depois cair em pé novamente. E isso algumas pessoas já trazem naturalmente, mas muitas elas têm também podem desenvolver. E para isso a gente trabalha a autoestima. Não sei se vocês recordam, mas todos os meus trabalhos têm como pano de fundo a autoestima, né? A autoestima é mais do que ter saúde, pessoal, porque quando a gente tem autoestima, a gente tem saúde porque a gente se previne. Lembra? Melhor prevenir do que remediar. A gente tem sucesso porque vai à luta e tem amor, porque se ama, não fica esmolando o amor de ninguém. Muito bem. E aí, todos os meus trabalhos, eles têm então como pano de fundo a autoestima, e cada um deles eu utilizo uma ferramenta. E a ferramenta que eu estou trazendo hoje para que a gente trabalhe juntos a nossa autoestima e, portanto, a nossa resiliência, para que quando essa pandemia termine, a gente esteja em pé, né? Com a nossa saúde mental mais fortalecida. E para isso, hoje eu trouxe como título do nosso tema de hoje é cantoterapia. Só que vai ser uma cantoterapia diferente, vai ser uma cantoterapia na qual não vai ter canto. Como assim, Ivone? Acontece que a gente não pode colocar, né, os vídeos dos cantores, né, na nossa live por causa dos direitos autorais. Mas vocês, lá em casa, né, aí em casa, podem acessar os vídeos, né, no YouTube e cantar e estudar as letras, né? Isso, como professora, né, que sou, né, sou professora há 39 anos. Todo professor ele dá lição de casa, então a minha lição de casa é essa, que vocês depois, eu vou sugerir as letras, nós vamos trabalhar as letras e depois vocês vão cantar. Não sei aí de onde vocês são, mas aqui em Mauá, de onde eu sou, nós temos um ditado,
Quem canta seus males espanta, né? Só que enquanto era gente que falava, ninguém dava muita atenção. Mas a partir do momento que a neurociência explica cientificamente, aí todo mundo acredita, né? A neurociência descobriu que quando o nosso cérebro escuta a nossa própria voz, né, quando a gente canta em voz alta, naturalmente libera endorfina. E por isso, então, que quem canta seus males espanta. Lembrando que a endorfina é um neurotransmissor, né? Que é uma substância produzida pelo nosso cérebro que transmite informações para para todo o nosso corpo. E a endorfina, ela é chamada de analgésico natural, ela é tiradora, ela dá bem-estar. É a substância que, quando a gente cai, faz levantar. Sou apaixonada pela endorfina, né? E é isso. Então, quando a gente canta, libera endorfina, há uma transformação neuroquímica no nosso cérebro e no nosso corpo. E, portanto, também uma transformação, uma modificação neurofisiológica, né? Tudo de bom. Eu não sei de onde vocês são, mas aqui onde eu sou, não onde eu moro, né, em Mauá, nós temos um ditado que dizia assim, que falava assim: nossa, que pessoa feliz, olha como ela canta, né? Como se só as pessoas felizes pudessem cantar. Só que mais uma vez a neurociência vem e ela vem explicar para a gente o seguinte: não, a pessoa não canta porque ela é feliz porque ela canta. Então, primeiro a gente canta, mesmo sem vontade, libera endorfina, tem a transformação neurofisiológica, neuroquímica, e depois a gente é feliz. Então, William James, no século passado, no século XX, ele dizia assim: o pássaro, ele não canta porque ele é feliz, mas sim, ele é feliz porque ele canta, tá? A endorfina, não sei se vocês sabem, ela é um agente fixador. Por que que o professor de cursinho arrasa quarteirão? Porque faz a molecada aprender cantando, rindo e batendo palma. Tudo isso, cantar, rir e bater palma, libera endorfina e ele é um agente fixador. São que nem aquelas músicas chiclete. Sabe aquela música que não sai da tua cabeça? Ficou endorfinada, grudou, né? E é isso aí. Muito bem. Qual é a proposta? Para que a gente se torne mais resiliente, que tenha uma autoestima mais elevada, né? A gente, em primeiro lugar, precisa saber como a gente está. Uma psiquiatra, que eu vi uma entrevista, né, de uma psiquiatra, ela disse o seguinte: que depois que passar a pandemia do Covid-19, nós teremos um grande problema, que vai ser a pandemia da falta de saúde mental. Muitas pessoas, por medo, né, e por ficar sozinho, por vários fatores, estão com a sua saúde mental fragilizada. Então, o meu convite da gente se juntar aqui é para que a gente se fortaleça, para não, quando isso terminar, a gente cair em pé, que a gente esteja bem. Não espere passar para começar a fazer isso, né? Lembra, tem que ser profilático, né? Tem coisa melhor prevenir do que remediar. E a primeira música que eu sugiro, né, para que a gente comece a trabalhar, chama-se Como Vai Você, que é do Antônio Marcos. O pessoal nem conhece, pessoal mais novo, né? Porque a primeira pergunta que a gente tem que ter coragem de fazer para a gente mesmo é essa: como vai você? Não é como vai o outro, como vai a outra. É como vai você, como eu estou, né? Essa música eu sugiro, tem com a Daniela Mercury, tem com o próprio Roberto Carlos, com o Antônio Marcos, tem com outros também, cantando. Essa música, ela faz essa pergunta: como vai você? Então eu preciso parar para refletir primeiro como é que eu estou. Segunda música que eu sugiro para que a gente comece a fazer o nosso trabalho: Epitáfio, dos Titãs. O Epitáfio, quando eu conheci, né, a primeira vez que eu ouvi essa música, eu pensava que Epitáfio, pessoal, era aquela pedra do cemitério onde fica a fotinho do nosso morto. Mas não, aquilo é lápide. Descobri que Epitáfio é o que está escrito nela. Tipo assim: advogado maravilhoso, nunca perde uma causa. Aqui jaz. Advogada maravilhosa, mãe excepcional, amiga para qualquer hora,
mas aqui jaz. Que adianta, bem, né? Então, a música Epitáfio, ela faz uma reflexão do que a gente está fazendo no aqui e agora. Ela traz a gente para o aqui e agora. E a autoestima é justamente ela estar no aqui e agora. Por isso que ela não é fácil de ser trabalhada. Porque, no geral, a gente está preso ao passado, que gera culpa, né? No que eu devia ter feito. Ou então está no futuro, do que eu vou ainda fazer, que gera ansiedade. Nós nunca estamos no presente. E isso é uma questão da nossa mente. A nossa mente, ela tem um programa nunca para estar no presente. Ou para estar presa no passado, ou para estar presa no futuro. E agora quem vai comandar a nossa mente somos nós, trazendo ela para o presente. A música do Epitáfio, ela faz a gente refletir do que a gente está fazendo com a gente agora, para parar de procrastinar, né? Para quando a gente aposentar, para quando a gente casar, para quando a gente se casar, para quando a gente emagrecer, para quando a gente passar no concurso da OAB, na prova da OAB, né? Para quando, para quando, para quando, para quando, né? O Epitáfio, ele na letra da música, ele diz para gente: devia ter amado mais, ter chorado mais, ter visto o sol nascer, devia ter errado mais, né? Mas eu devia ter visto o que eu queria fazer. Gente, é isso, eu estou fazendo vocês com esse convite. O refrão do Epitáfio diz assim: o acaso vai me proteger enquanto eu estiver distraído. O que significa isso? Que enquanto eu não sei sobre uma coisa, eu estou perdoada, né? Não tem consequência nenhuma. Mas a partir do momento que eu tenho consciência, aí eu sou responsável, né? Essa música, ela é forte demais. Ela faz então a gente estar no presente, nem no passado e nem no futuro. E estar no presente, como a própria palavra diz, é presente, né? Então é essa a minha proposta, que vocês escutem o Epitáfio, reflitam sobre a letra. Analisem como é que está a sua vida no aqui e agora, né? E aí, depois do epitáfio, quando vocês escutarem, que vocês cantarem, lembra? Cante de voz alta para liberar a endorfina, né? Para que você fixe, né? Tenha essa letra na sua cabeça para ficar estudando ela, né? Depois que a gente está no aqui e agora, que a gente vai entender não procrastinar mais, não mais empurrar com a barriga as coisas que a gente quer fazer, parar de, tipo assim, ah, eu só vou fazer, sonhar, voltar a sonhar, fazer ter minhas realizações quando a pandemia acabar, gente, a pandemia não acabar tão já. Eu já ouvi falar que o vírus do Covid vai ser como o vírus da gripe, vai virar de pandemia, ele vai ficar endêmica depois, vai estar sempre aí. Então a gente precisa estar e cuidar da gente, fazer as coisas que a gente quer agora, tá claro isso? Muito bem. O que é autoestima? Autoestima é como eu me sinto, né? Quanto que eu me gosto. Não tem nada a ver com nada e ninguém, não é o que a mídia acha que tem que ser. Não é o que meu pai, a minha mãe, meu marido, minha esposa, meu filho, meus colegas de trabalho, não. Não é uma coisa com o outro, é uma coisa com a gente mesmo, isso alto, eu mesmo, estimar, gostar de mim, né? Só que a gente só gosta, né, pessoal, daquilo que a gente conhece, né? Eu gosto de uma comida se eu a conheço, se eu a experimentei, né? Isso. E a mesma coisa funciona com a gente só vai saber se a gente, do que a gente gosta, da gente, como a gente gosta da gente, se a gente saber quem a gente é, né? E aí vai um alerta, né? Porque tem muita gente aí que gosta das pessoas sem as conhecê-la, né? Isso é um perigo. Tem muita gente apaixonada por pessoas através da telinha da internet, né? Que nem aqui eu tô com vocês através da telinha do celular. Nunca viram e estão apaixonadas. Eu conheço uma pessoa que a gente conta o milagre, mas não conta o santo, que ela fez um empréstimo para pagar uma passagem para uma pessoa que se diz apaixonada, disse que era apaixonada por ela e convidou ela para casar, mas que precisava
de dinheiro, de que ela pagasse a passagem para vir, e ela fez, porque ela estava carente. Ninguém está aqui para julgar, não, né? Mas a gente precisa estar atento, né? E para que a gente faça um exercício de nos autoconhecer, autoconhecimento, a música que eu vou sugerir para vocês é o Caçador de Mim. O Caçador de Mim eu sempre ouvi com o Milton Nascimento, e eu sempre pensei que era dele. Até que quando eu comecei a utilizar, né, essa música nos meus trabalhos, eu descobri que ela é do 14 Bis. Tanto é que quando a gente, se um dia a gente vai ter essa oportunidade de fazer ela pessoalmente, né? Ao vivo e a cores, presencial, isso é, a gente tem que sonhar com isso. Já levo ela com o 14 Bis para a gente cantar junto, né? Com o 14 Bis ela é mais lenta. E por que que você utiliza ela como mais lenta? Para que a gente pense, né? E eu acho simplesmente fantástico, já pelo título, Caçador de Mim. Não é caçador do outro, da outra, não é caçador do meu marido, não é o caçador do meu filho, não é o caçador da minha esposa, não é o caçador do meu colega, da minha amiga, não. Caçador de mim. Então, é o convite que eu estou fazendo para vocês. Pena que a gente não pode utilizar as músicas, que ia ficar muito mais interessante, muito mais dinâmico, muito mais gostoso, mas não tem problema. Vocês vão fazer isso com lição de casa. Escutem. Eu sugiro que escutem até com os dois, com o 14 Bis e com o Milton Nascimento, né? São interpretações diferentes. A música é a mesma, mas como as interpretações, as vozes são diferentes, né? Elas também ficam totalmente diferentes. Muito legal. E a música diz assim: por tanto amor, por tanta emoção, a vida me fez assim, doce ou atroz, manso ou feroz, eu caçador de mim. Simplesmente fantástico, doce ou atroz, manso ou feroz. Doce e manso, quando eu sou um caçador de mim, eu vou caçar as minhas qualidades. Aquilo que eu tenho mais para explorar de mim, que eu tenho de melhor. Mas também, quando eu sou um caçador de mim, eu também vou caçar as minhas imperfeições para melhorá-las. No caso, o outroz e o feroz. Tá? Somos todos, sem exceção, pacotes completos. Legais, mas ainda pisamos na bola no sentido de coisas para melhorar. A perfeição, ela não existe neste planeta, não sei nos outros, mas aqui não, né? E quando eu sou um caçador de mim, então eu me conheço, sei daquilo que eu posso explorar, que eu tenho de melhor, sei daquilo que eu preciso melhorar como todo mundo, e começo a gostar de mim deste jeito, incondicionalmente, sem condição, né? E aí, quando eu me conheço, eu gosto daquilo que eu vi. Se eu não gosto, eu vou melhorar, ué, né? Mas sempre tem coisa boa para achar da gente também. Isso é para todo mundo. Eu vou ter confiança, porque também para a gente confiar, a gente também precisa conhecer, né? Ou você confia em quem não conhece? Olha, cuidado, lembra das questões da internet, né? Que é uma bênção, mas também tem seus probleminhas. E aí, quando eu fico autoconfiante, bingo, autoconhecimento, autoconfiança, eu vou gostar de mim. Eu vou ter confiança em mim, isso não é tudo de bom? E com isso eu vou me aceitar. Mas me aceitar, esse pessoal, não é se acomodar. Lembra? Eu vou descobrir aquilo que eu tenho de bom para explorar, mas aquilo que não está legal, eu tenho como responsabilidade, ou autorresponsabilidade, melhorar. Depois do caçador de mim, que eu já cacei minhas qualidades e minhas imperfeições, uma para melhorar e outra para explorar, eu tenho que saber que tudo isso depende de nós. E aí eu indico a música do Ivan Lins chamada Depende de Nós. Eu fico triste com essa moçada, muita gente nem sabe quem é Ivan Lins, né? Milton Nascimento. A gente precisa resgatar, porque se existe presente, é porque existe o passado. E se para ter o futuro é porque tem o presente. Então a gente está tudo interligado, né? E a música do Ivan Lins diz,
que se chama, né? Depende de nós. Perfeito. É, trabalhar a nossa autoestima é nosso trabalho, não é trabalho do marido, não é trabalho da esposa, não é do filho. E nem do terapeuta. O terapeuta, você, se você não consegue fazer sozinho, você vai lá para ele te ensinar a fazer. Ele não vai fazer por você. Tá? Isso é, somos nós que temos que arregaçar nossa manguinha e ir buscar. Tem que ter coragem, tem que ter enfrentamento, né? E a música do Ivan Lins, Depende de Nós, ele diz, né? É, depende de nós para ter um mundo melhor. E esse mundo só é melhor, só vai ser melhor com a melhora de cada um de nós. Em 1600, mais ou menos, o Gregório de Matos, ele disse o seguinte, num poema dele, né? A parte sem o todo não é parte, mas o todo sem a parte não é o todo. O que significa isso? O todo, ele só existe por causa da parte, e a parte só existe por causa do todo. Para que o todo seria um mundo melhor, para que esse mundo melhor ocorra, nós precisamos trabalhar a parte, que somos cada um de nós, né? Como é que eu cuido da Amazônia? Cuidando do meu quintal. Como é que eu cuido do planeta? Cuidando do Ivone. É isso, quem faz sou eu. E por muito tempo, a autoestima, teve muito preconceito, o trabalho da autoestima, por causa de ser vista como vaidade, né? Arrogância, né? Não. É responsabilidade. Aliás, eu falo de autorresponsabilidade. Quem cuida da gente é a gente. A responsabilidade de cuidar da nossa parte mental, espiritual, física, emocional, é a gente que faz. E quando a gente não consegue fazer sozinho, a gente tem que ter muita humildade de procurar ajuda. Para isso que existem os psicólogos, os terapeutas, tem cada coisa legal, gente, para estar, assim, cada profissional maravilhoso, terapias cada vez mais novas, que assim, mais rápidas e funcionais, né? Então, mas a gente precisa assumir isso, né? Dar um recadinho para as mães. Às vezes as mães, elas ficam preocupadas com os filhos e deixam de cuidar delas, tá? Toma cuidado, porque nossos filhos, eles aprendem pelo exemplo, né? E tem mãe, pai que não se cuida, os filhos ficam até com vergonha, né? Então, por favor, né? Vamos rever isso aí. Depois que eu cantei, prestem atenção, a letra é maravilhosa do Depende de Nós, da minha responsabilidade. Com tudo isso, eu tenho que saber viver bem, né? E aí vem a música do Roberto Carlos, que se chama É Preciso Saber Viver, não é isso? Nesse momento de pandemia, onde nós estamos cansados, a gente está cansado com tudo que está ocorrendo, a gente está triste, muitos lutos, né? Tem gente que está de luto, né? Aliás, gente, não, muita gente de luto no Brasil e no mundo todo, muita gente que teve prejuízo financeiro, que quebrou mesmo, né? Então, esse momento é um momento que a gente precisa saber viver. Então eu recomendo a música do Roberto Carlos, né, que diz, né, que a vida, quem espera que a vida seja feita de ilusão pode até ficar maluco ou morrer na solidão. Senão, que para mim significa viver na ilusão? Significa, gente, que a gente tem que assumir que felicidade não é ausência de problemas, tá bom? Se a gente esperar só ser feliz quando não tiver problema, não vai dar tempo. Eu tenho que ser feliz agora, mesmo nesse momento de pandemia, né? Não estou dando uma de Poliana, que está tudo lindo, maravilhoso, muito pelo contrário. Cabeça nas estrelas e pé no chão, lá em Ribeiro já falava essa frase, né? E eu estou convidando vocês. Mas a gente tem que tomar uma posição nesse momento de que a gente é feliz porque está vivo, porque tem família, porque está podendo rever valores, né?
A música ainda diz assim: você pode, toda pedra no caminho você pode retirar. E se você não retirar, então você vai sentar e vai ficar chorando. E olha, tem um ditado aqui em Mauá, que se você ficar no meio do caminho, vão passar por cima de você e reclamar que você estava no caminho. Te vira, né? É hora da gente criar forças e a luta. E insisto, muita humildade, se a gente não consegue fazer sozinho, da gente pedir ajuda. E aí, deve alguém estar falando assim, mas isso não é fácil, Ivone. Quem disse que era? Se alguém te disse que era fácil, mentiu, tá bom? Nada fácil. Então a gente tem que reagir, tá certo? Muito bem, então a outra música que eu vou sugerir agora para vocês é o Tente Outra Vez do Raul Seixas. Cai, levanta, cai, levanta, cai, levanta, cai, levanta, né? Essa música, ela é fortíssima, né? Ela mexe, ela diz que a gente precisa acreditar e tentar outra vez, né? Essa música do Raul Seixas era uma música muito forte, e eu acho que penso que nesse momento, pessoas que faliram, pessoas que perderam, muita gente perdeu tudo, né? Tenha coragem de enfrentar e tentar outra vez, né? Porque se a gente jogar a toalha é desistir da vida, e penso que a gente não pode desistir da vida da gente, né? Quem espera, né, que as coisas caiam do céu, a gente, às vezes está difícil até de estar chovendo, então a gente precisa reagir. A música do Raul Seixas, o Tente Outra Vez, ela vem nos dar um chacoalhão, né, para que a gente reaja e continue caminhando, né? Não é só de batalhas que se vive a vida, né? Tente Outra Vez, essa música fala muito bem disso. E aí, se de tudo isso que eu falei com vocês, que a gente bateu esse papo, né? Porque não é nem uma palestra, é uma conversa. Mas vai falar, mas é um monólogo, Ivone, você está falando o tempo todo, mas enquanto. Aí é que está o segredo. Enquanto eu falo para mim mesma, porque a boca mais perto do meu ouvido é a minha, você fala para você. A questão da autoestima é uma conversinha com a gente mesmo. Você pega tudo isso agora e se você não me ouviu e não tomar uma atitude, não resolveu de nada. Gastamos tempo, gastamos dinheiro, né? A OAB tem toda uma estrutura. O nosso trabalho é voluntário, mas eles têm gasto para que isso tudo ocorra. E aqui em Mauá, quando se rasga dinheiro, como se rasgasse dinheiro, né? E aqui em Mauá, onde eu sou, diz que quem rasga dinheiro é louco, né? Então, eu penso que se você não fizer tudo isso que a gente falou, não tomar uma atitude, né? Não vai adiantar de nada, né? E aí eu sugiro uma última música, né? Que é a Metamorfose Ambulante do Raul Seixas, que diz, né? Prefiro ser uma metamorfose ambulante do que ter aquela mesma velha opinião, né? Sobre tudo. Então a gente precisa rever conceitos. A pandemia, acho que esse momento é um momento muito importante, já que está aqui, para a gente rever, né, nossos sonhos, nossas posturas, nossos comportamentos, né? E tomara que a gente isso passe logo, para a gente, vocês queiram que a gente faça isso pessoalmente cantando juntos, né? Para deixar, agradeço vocês terem me ouvido até agora, espero que tenha sido claro, né? Ah, esquecendo uma coisa, a Metamorfose Ambulante do Raul Seixas tem uma frase que para mim é uma máxima, que onde ele fala: eu prefiro desdizer o que eu disse antes. Então fica aí um pensamento para que a gente reflita no que a gente fazia e agora pode fazer diferente, né? O Einstein, ele fala assim: a gente faz tudo do mesmo jeito e quer obter resultados diferentes, é coisa de insano, né? E para a gente encerrar, um beijo no coração de vocês, gratidão, né? E eu quero deixar uma frase do Luiz Fernando Veríssimo, que diz assim: os tristes acham que o vento geme, os alegres acham que o vento canta.
A escolha é nossa. Se o vento geme ou se ele canta. Um beijo no coração de vocês. Até mais.